Olá, ser de luz, tudo bem? Estamos aqui para mais um episódio do Pode Zé. E hoje, um episódio muito especial, porque nós vamos falar de saúde e o poder da saúde através do sono. Que, aliás, o serzinho que vos fala tem uma pequena dificuldade. Ô, gente. Ponto de melhoria de José Roberto Marques. Meus alunos já sabem, né? Eu tenho uma dificuldade enorme para dormir. Eu durmo muito pouco. E eis então que Deus maravilhoso, na sua infinita sabedoria, que conecta e reconecta as pessoas no tempo certo, sempre traz as pessoinhas para nos ajudar nas nossas adversidades e dificuldades. E hoje, nosso bate-papo sobre saúde, sobre sono, sobre meditação. Opa, meditação, já sou idiota. Olha isso, ponto de melhoria de dormir, mas meditar, que é a capacidade poderosa de expandir a mente e ter neuroplasticidade na estrutura psíquica, na estrutura do seu pensamento, é o que eu mais faço, vivo e ensino. Com vocês, com a gente, Marina Lara, que é uma querida amiga, cirurgião dentista, mas mais do que isso, hein? Empreendedora. Gente, eu adoro pessoas empreendedoras. E a Marina, que também é treinadora, que faz eventos, tem um aplicativo, tem uma plataforma, que é o Power Doctor, que é uma plataforma sobre empreendedorismo para profissionais de saúde. Vamos conhecer a Marina Lara. Oi, Marina. Oi, Zé, tudo Calma. bem? Tudo Adoro bom? cumprimentar e já Tudo abraça. bom? Tudo Como bem, vai você? obrigada. Obrigada, Zé. Eu estou muito feliz, muito honrada de estar aqui. Você é uma inspiração para mim, já te falei isso, né? Eu, assim, parte do que eu sou hoje, certamente, você contribuiu muito. Eu te sigo já há mais de 10 anos. Já estive em eventos presenciais seus e certamente tem na minha trajetória tem gotas da tua genialidade que contribuíram para chegar até aqui. Então, para mim, eu fico arrepiada, é uma honra estar aqui Gratidão, mesmo. querida. Marina, mas como eu disse, né, Deus é muito maravilhoso, Sim. porque todos nós temos pontos de melhoria, aprendizados, e entrou você na minha vida para me dar mais consciência de algumas incongruências ou adversidades, o que traz o distúrbio do sono, a dificuldade de dormir. Fala aí um pouquinho de você, de uma forma ampla, mas também vamos falar aí do sono, como é que é seu trabalho? Sim. Sim. Bom, eu gosto muito de me desafiar e também de aprender e expandir minha consciência, né? E aprendi com você isso, a necessidade da gente expandir a nossa consciência e desenvolver e principalmente crescer na vida, não só do ponto de vista profissional, mas também do ponto de vista pessoal e físico também, né? Então, como eu sou cirurgiã dentista e tenho essa formação também, assim como você, que a gente fica curioso pela ciência, pelos dados, né? Eu acabei me apaixonando tanto pela meditação como pelo sono, porque eu comecei a descobrir, lendo e pesquisando, e até pela minha própria experiência, né? De que nesse mundo que a gente está muito conectado com um excesso de informação, e aliás, ontem eu ouvi uma frase que me chamou muita atenção, que ele disse assim: excesso de informação também é falta de informação, né? Então, é importante a gente desenvolver, né? E você ensina isso, né? Nos ensina isso muito bem, o foco e ao mesmo tempo a controlar a ansiedade, porque o excesso de informação e informações desnecessárias, né? Então, por exemplo, o que a gente está falando aqui, o seu conteúdo, né? São informações necessárias que agregam as pessoas, que fazem as pessoas crescerem. Só que a internet também tem muita informação desnecessária e que faz a nossa mente ficar desordenada, né? E isso atrapalha a performance durante o dia e atrapalha o sono também, né? Então, a qualidade do sono hoje vem sido muito pesquisada e está crescendo essa pesquisa na área médica, na área odontológica, porque se tem observado que quanto melhor a qualidade do sono, melhor a qualidade do dia, né? E quanto melhor a qualidade do dia, mais saúde a gente vai ter e uma vida mais plena e de mais performance, mais amor, mais conexão.
Nossa, que lindo. É. E quando que você começou a ter esse interesse e de desenvolver esse aparelho, essa empresa do sono? Como Sim. foi isso? Sim, a Silent Sleep, ela nasceu de um sonho, porque eu já vinha trabalhando com tratamento para o sono através da odontologia. Por que a odontologia? Porque o sono, a respiração durante o sono, né, ela pode ser bloqueada se a gente tem interferência da língua, da epiglote, do palato mole, e essas estruturas que a gente tem na região inicial aqui da garganta podem atrapalhar a respiração e o fluxo de ar durante a noite. E aí o dentista tem como melhorar isso, né? Hoje existem lasers, existem aparelhos que a gente pode colocar para dormir e que vão fazer o paciente respirar melhor. E ao respirar melhor, ele vai dormir melhor. Então eu já fazia isso há muitos anos, porém eu fui me apaixonando cada vez mais porque eu fui vendo o retorno dos pacientes. Então esposas que me mandavam flores porque viam que o marido estava dormindo melhor, né? Ou muitas vezes mulheres que falavam que estavam dormindo melhor e com isso tendo mais tranquilidade, mais paciência durante o dia, né? Então cada cérebro funciona de uma maneira diferente, né? Existem pessoas que dormem mal e que têm sintomas durante o dia por isso, então se sentem cansados, irritados, né? Tem pessoas que não, que o cérebro às vezes é tão potente que mesmo às vezes não dormindo tão bem, conseguem performar maravilhosamente bem durante o dia. Mas para aquelas pessoas que querem dormir melhor, né, eu estou aqui, né? E aí a gente criou a Silent Sleep, que é essa empresa que a gente clínica, é uma clínica focada em tratamento do sono, e a gente consegue, né, desenvolver laser terapia, um tratamento individual para cada um, para a pessoa dormir melhor. Marina, na prática, gente, é o seguinte: essa estratégia dela, esse tratamento dela, eu adoro falar isso, né? Eu virei agora um coach Maia, entendeu? Eu sou uma pessoa que ela está trabalhando, e eu estou curioso, hein? Porque realmente essa é uma dificuldade que eu tenho. Alguém tem que ter dificuldades, né? Eu tenho essa dificuldade. Mas na prática é muito simples. É um aparelho que se assemelha com um aparelho ortodôntico, né? Meus filhos nem em casa, que ficam usando os aparelhos ortodônticos, que é Visalign, que fala? É isso, Que é exato. Visalign. E só que ele, pelo que eu entendi, ele é um pouco mais duro. Eu já experimentei, gente. Já fiz a prova hoje. Vou ser testemunho disso aí. E coloca um pouquinho o queixo para frente para controlar a entrada de ar. É claro que isso tem que ter uma precisão absoluta, mas assim, tecnicamente, para você que está ouvindo nos entender, é bem simples e me parece que será bem efetivo. Marina, você inclusive trouxe aí, Trouxe, né? sim, Mostra aí aqui. pra gente como é que é isso. É, a gente tem toda uma tecnologia, né, que a gente faz um escaneamento dos dentes e a gente faz o desenho no computador, né, de um dispositivo que é feito sob medida para a pessoa, né? Então, ele está aqui dentro de uma caixinha, às vezes nem dá para ver porque ele é pequeno, né? Mas é um dispositivo que é feito sob medida, que é encaixado, né, nos dentes, na parte superior e na parte inferior. E aí tem todo o kit para fazer a higienização, os cuidados, enfim. E aí também a gente vai monitorar o sono do Zé. Daí o Zé vai dormir também com um sensorzinho no dedinho, um aplicativo de inteligência artificial, no celular. E a gente vai monitorar a qualidade do sono, se ele está dormindo bem, se ele está respirando bem. E com isso a gente vai poder monitorar a qualidade do sono, né, e incentivá-lo a buscar esse sono, embora ele não sinta, né, nenhuma necessidade, mas a gente sabe que com isso pode se sentir, né, super bem e a qualidade do sono é fundamental. Marina, gente, você não tá entendendo. Esse negocinho aqui, isso aqui é muita tecnologia. É o seguinte, eu já fiz muito polissonografia de ir lá para o Hospital do Sono de São É, Paulo, colocar sei. aquele monte de eletrodo na É, mas cabeça, agora isso é o dormir lá. aplicativo. Ô, gente, você acredita que aquele monte de fio eletrodo que eu já fiz muitos anos se traduziu por esse negocinho aqui no dedo? Fala sério, isso é sobrenatural. Porque com esse, isso é um scanner, É. É, isso é um um oxímetro que ele oxímetro. vai se comunicar via Bluetooth com o um aplicativo de inteligência artificial que está no teu telefone.
E E eu vou ouvir o que acontece, né, no teu sono. Outro dia tinha uma paciente que o cachorro roncava, Zé. O cachorro, né? Porque se o cachorro entra, sai e tal, qualquer ruído que acontece, né? No dia, claro, que você está fazendo o exame, a gente escuta, né? Então, por isso que são só 4 noites, porque também a gente não vai ouvir a pessoa a vida toda, né? São só 4 noites de exame para a gente justamente monitorar o batimento cardíaco, pressão arterial e todas as referências da Eu paciente. achei incrível porque você me apresentou um exame, eu usando apenas esse oxímetro no dedo, e idêntico ao que eu tive que ir lá para o Hospital do Exatamente. Sono, ficar lá 6 horas e Exatamente. todo o transporte, o incômodo. E pelo que eu entendi, o relatório que você mostrou é exatamente igual, Exato. com o Exatamente. É conforto de uma estar em casa. polissonografia. É uma polissonografia. E olha aqui, gente, é muito incrível se você pensar. No hospital, aquele monte de É. eletrodo, aquele monte de equipamento Dorme até enorme. pior, né, no hospital. E olha isso, eu fiquei chocado, Ai, porque que eu já bom. fiz a Sim. polissonografia várias É. vezes. E, gente, eu sou uma pessoa que fez a polissonografia e levei para casa um CPAP, um aparelho. E assim, eu não acostumei com CPAP. Sim, é muito difícil. É uma máscara, né, de oxigênio. E eu sou uma pessoa que já estive na UTI, né? Aliás, eu sou uma pessoa, Ah. eu sou um renascido de fato, né? Porque meu Nossa. coração já parou, já fui para Uma outro lado, já fênix. voltei. Meu Deus. Então, o CPAP, aquela máscara, me dá uma. Eu acho que a minha mente me conecta com a UTI É. e é desafiador. E de repente aparece a Marina com um aparelho similar. Gente, eu estou falando similar, é para você entender, né? Que eu encaixo no dente. Que é óbvio que é uma precisão, que é um estudo, que é super fino, moderno, mas para todo mundo entender, você É o bolso da encaixa boca, e é. aí gostei disso, curti É, isso, que bom. que interessante. Olha, eu sou um bom teste, hein? Sim, Gente, eu acho que gosto sim. muito de falar de depoimento, mas quando a gente vive isso aqui, depoimento vira testemunho, É verdade, é testemunho, é testemunho é realmente. algo, Marina do céu. Grandes Se esse trem transformações, né? funcionar, hein? Vai Sim, funcionar, né? a gente já está há muitos anos e agora a Silent Sleep ela apenas embalou assim de uma maneira mais com marketing, né? De uma maneira mais comercial, mas o tratamento cientificamente a gente já faz há mais de 20 anos, né? Inclusive é bem comprovado, assim. É, mas esse trabalho é muito importante, né, de escalar, porque no seu caso. Escalar o seu negócio significa ajudar muito mais pessoas a terem uma vida mais longeva, Com certeza. ter muito mais longevidade na Muito. vida. Então, interessante esse negócio, né? Tem a ver com missão de vida e Tem propósito também, né? Que o a seu ver. trabalho ajuda a dar mais vida Sem para a dúvida. vida das pessoas. Nossa, isso é forte, hein? Salva, ele salva vidas, literalmente. Diretamente salva vidas. E na prática, dormir bem. Quais benefícios tem? Por exemplo, eu tenho uma força, né? Eu sou uma pessoa que tem muita energia. Meus alunos dizem que eu sou um Highlander porque a pessoa não dorme, tem energia. Mas eu imagino que um ser que não é tão focado como eu seja deve ter algumas dificuldades. Então, o sono que não é muita qualidade, o que que reverbera na vida da pessoa? Quais as É. características? Sim, exatamente. É muitas coisas, porque na realidade você é um outlier, né, Zé? Então você é um ponto fora da curva e por isso você não sente, né, esses sintomas. Mas o que ocorre é que durante o sono ele é fundamental para memorização, para começar, né? Então o descanso da mente, a higiene da mente, ela é feita durante os estágios profundos do sono, né? Então aí o cérebro separa o que é importante, o que não é importante, guarda as coisas boas e tal. Também o sono, durante o sono a gente produz os hormônios, né? Então os hormônios do crescimento, toda a produção hormonal de hormônios importantes, testosterona, vários hormônios são produzidos durante os estágios mais profundos do sono. E principalmente dormir bem é fundamental para que você tenha um momento de relaxamento, né? Que talvez pela meditação, provavelmente você já tenha esse relaxamento, né? A prática da meditação, ela não é um sono, mas ela também traz um estágio importante de saúde mental, né? Mas o sono, ele é importante para todo o reparo das células do corpo como um todo, né? Reparo neurológico e tudo mais. É fundamental. Nossa, que lindo. É. E dormir é ter mais saúde,
É ter mais memória, é ter mais energia. É. Gente, então eu tô ferrado, porque eu já tenho muita energia. Vai É, aumentar a vai energia. aumentar a energia. Alunos, aguardem. É. É. Isso. E é uma grande tendência do mundo hoje, até o sleep score, né? Que é um dado que é como se você tivesse uma nota no teu sono, um score de sleep, né? Então, o nosso próximo dispositivo de exame já vai vir com o sleep score. E aí, isso fora do Brasil já está bem incorporado, assim, e as pessoas acabam se conectando com esses dados, né? Então, aí todo dia eu acordo, por exemplo, puxa, hoje eu não dormi muito bem, meu sleep score não foi legal. E aí, no outro dia, eu já tento dormir mais cedo, né? Já tento meditar antes de dormir, tomar um chazinho, às vezes não comer demais, não ingerir álcool. E aí, eu sei que o meu cérebro, às vezes, eu não sinto a diferença tanto, mas eu sei que o meu cérebro dormiu melhor. E aí, acaba que a gente se esforça para ter mais qualidade de vida também, né? Isso traz uma série de benefícios. E Marina, pelas nossas conversas, pelo nosso contato, eu vejo que você é muito apaixonada em meditação também. Muito. Quando começou isso, essa ideia de gostar da meditação, de pesquisar, de estudar? É, também assim, durante a minha jornada, né, de evolução, transformação, eu comecei a crescer muito e tenho três clínicas, tenho uma filha, né? Tenho o Power Doctor, tenho três, quatro produtos digitais, né? Treinamentos online que eu ministro, tenho mentorias, mentorados. E aí eu sentia que eu precisava lidar com muita informação, né? Imagino, né, a quantidade de informação que você lida também, e colaboradores e funcionários. Então eu via as empresas crescendo e vi que eu precisava ter um cérebro mais potente. Essa é a verdade. E aí eu fui buscar descobrir como melhorar a potencialidade do meu cérebro e achei a meditação, né? E comecei a praticar diariamente, faço, pratico ainda hoje, né? Eu gosto de praticar de manhã, eu gosto de praticar uma meditação guiada, né? As suas meditações e várias outras. Aí eu acabei gravando algumas minhas também com fone. E eu sinto que de manhã, para mim, é o melhor horário, porque é um horário que eu ainda estou com as portas do inconsciente mais abertas, né? E eu comecei a verificar que eu tomava melhores decisões, eu não tinha tanta ansiedade, né, durante o dia, e eu consegui daí parar de tomar algumas medicações, por exemplo, né, como antidepressivos e outras medicações, porque eu senti que eu tinha um controle emocional melhor, né, e mais resistência emocional, né, que seria a resiliência, né? Então, aconteceu uma coisa, faltou um colaborador ou alguém esqueceu alguma coisa, enfim, esses transtornos normais do dia a dia, né? Eu comecei a perceber que nos dias que eu meditava, eu encontrava a solução do problema mais rápido e eu me abalava menos emocionalmente, né? E nos dias em que eu não meditava, eu entrava num estágio de mente mais agitada, né? Que é o que seriam os estágios betas, de uma mente mais tensa, mais ansiosa, e aí eu acabava sendo reativa, né? Então eu comecei a buscar a meditação para que eu não fosse tão reativa, para que eu pudesse ser mais intencional nas minhas ações, nas minhas palavras, e não tanto reativa aos fatos. E aí isso gerou uma cadeia de mudanças e de evolução muito grande nos últimos 2 anos. A meditação, ela é tão transcendental que basicamente aprender a respirar, É. a acalmar a mente. Exato. E como é belo ao respirar, as nossas frequências cerebrais diminuírem. Exatamente. E todo o processo de intensidade, de memória, de dar rearranjamentos no cérebro, Exato. a neuroplasticidade no cérebro, está relacionado com respirar. E se as pessoas soubessem disso, que a capacidade de inspirar e expirar leva o cérebro humano para qualquer lugar. Por exemplo, existem muitos alucinógenos, existem muitas maneiras diferentes utilizando coisas externas para o corpo, para você acalmar, para você estar bem, mas aprender a respirar é mais forte do que tudo. Não existe nenhuma droga no mundo mais poderosa do que aprender a respirar. Isso é verdade. Então, todo o processo químico de expansão da mente é um processo que eu posso
alcançar por alguns tipos de drogas, por alguns tipos de ervas, inclusive natural, Sim. mas tudo isso é externo. É. Mas o maior poder da expansão da mente é aprender a respirar. É, o sentido e o significado da vida é aprender a respirar. Então, tudo aquilo que a gente busca fora, como acalmar-se fumando, acalmar usando bebida alcoólica, com qualquer outro tipo de vício, a pessoa só precisa aprender A a respirar. respirar. É. Como é lindo isso, É né? lindo, é lindo. Então, e uma das coisas que na meditação, né, a gente acaba desenvolvendo é o hábito, às vezes involuntário, automático, né, de respirar durante o dia quando acontece um problema. Ah, fui, peguei um trânsito, né, que vai dar um problema, que sei lá, talvez eu perca o avião. Antes de meditar, eu ia ficar nervosa, eu ia talvez chorar, eu ia ligar para alguém, eu ia, né, reclamar, né? Hoje não. Hoje eu respiro fundo e faço uma técnica que eu gosto muito, que chama zoom out, né? Que eu respiro fundo e vejo, tá, tudo bem, ok, vou perder o avião. Daqui uma semana, qual é a consequência que isso vai ter na minha vida? Né? Daqui um mês, qual foi o impacto que isso teve? Nenhum. Então, quando eu olho, né, os problemas numa visão mais ampla, especificamente, inclusive, de tempo, eu vejo que eles não são tão importantes, nem tão relevantes assim, que não vale a pena eu alterar o meu estado emocional, ou eu agir reativamente, ou eu gerar uma bioquímica, né, negativa no meu corpo, ou reclamar para alguém e gerar uma bioquímica negativa para outra pessoa, né? Às vezes para minha filha, que é uma criança que não precisa daquela energia, né? E aí com a meditação a gente respira e altera toda, inclusive a respiração, né? Altera até a química imediatamente toda do corpo. E aí a gente vai passando pelos problemas com muito mais facilidade. E aí com isso as soluções chegam muito mais rápido. E Marina, coisas muito simples podem nos ajudar. Gostei do zoom out, sair, Zoom out. dissociar, É. desconectar e pensar sobre No médio prazo, uma nas coisas. semana, um mês, É. qual o impacto Às disso, vezes 2 horas, né? e normalmente não vai ser nenhum. É. Então, uma coisa bem legal é que o nosso cérebro, ele tem uma forte capacidade de trabalhar por imagens mentais. E como nós não discernimos realidade de pensamento, como toda reação química do cérebro reage ao pensamento e não à realidade, ao inspirar e expirar, nós podemos pensar em coisas boas, em milésimos de segundos eu posso ficar bem de novo. Então a respiração é tão poderosa que nós podemos alterar a imagem mental. E toda vez que eu estou mal e penso, por exemplo, eu tenho 4 filhos, você tem uma filha, e agora eu ainda tenho o Joaquim, Roberto, meu netinho. É, o Nossa, JP, segundo neto. que legal. Pensa lá o Joaquim correndo do meu lado. Meu Deus do céu. É. E só de pensar daquilo, o meu corpo, o meu metabolismo muda É tudo. um amor, né? E a É. respiração faz você alterar as imagens Exatamente. mentais. E qualquer pessoa, com qualquer dor, pensando numa coisa boa, pode o mundo estar acabando, que ele tem uma reação química de Exato. conforto, de paz, de equilíbrio. No fundo, no fundo, a gente precisa aprender a saber como a mente funciona, É isso aí. como a nossa neurofisiologia É. funciona e o poder de respirar e dormir. E dormir. Marina, agora estou curioso para saber um pouquinho de você. Já sei da Marina, já sei da profissional maravilhosa que você é. Mas, como bom cientista da mente humana, como bom coach, fala aí, 3 momentos mágicos da sua vida, sem pensar, desde o dia que você nasceu até hoje. Nascimento da minha filha. Nascimento da sua filha. Então, Quando foi o nascimento da sua filha? 27 de fevereiro de 2014. 27 de fevereiro de 2014. Isso. Entrada no vestibular. Entrada no vestibular, mais ou menos quando? 18 de dezembro de 96. 18 de dezembro de 96. Jesus amado, 18 de dezembro de 96. Nossa, mais um momento. Olha. Qualquer coisa, pode ser simples. Tá difícil, hein? Um momento marcante. Mais ou menos marcante. O dia que eu.
O dia. Ah, sim! O dia que eu ensinei a minha filha a ler na pandemia. Ah. É, ela entrou no primeiro ano da primeira série, né? Minha primeira filha e única. E deu o lockdown e eu já estava divorciada, separada. E aí estávamos eu e ela trancadas, né, por 20 dias no apartamento. E ela iria ser alfabetizada naquele ano, né? Era o primeiro ano, dela, assim, que é o ano da alfabetização. E aí eu vi que e a aula online naquela idade, 6 anos, as crianças não paravam quieta na frente do computador. Dava até pena de pedir para ela ficar, né? E eu pensei, gente, eu vou ter que ensinar a minha filha a ler e escrever. E num primeiro segundo eu fiquei com medo, depois eu pensei, nossa, isso vai ser muito divertido. E aí eu fui atrás de vídeos no YouTube, enfim, aprendi como que seria um método de alfabetização, assim, né? Lógico, aos trancos e barrancos, porque eu não sou pedagoga, mas foi divino, foi delicioso Que ensinar o lindo. som de cada letra, depois junta duas letras, forma uma sílaba. E a Manu dorme abraçada com um patinho desde que ela nasceu. Então eu pensei, a primeira palavra que ela vai falar vai ser pato, né? E ela adora o pato até hoje. E aí eu lembro que eu falei, tá, essa letra aqui. Ela falou P. Eu falei, e essa? Ah, eu falei, então P mais A, ela é pá. E eu tava, a palavra pato, né, tava escrita. Aí eu falei, e agora, essa aqui, qual a letra é? Ela falou, essa é T. Eu falei, tá, e essa? O. Eu, tudo bem, e o P mais O, tô. Aí ela olhou e falou, tá escrito pato! E para mim foi lindo, eu Gente, que chorei. lindo! Porque Olha eu ensinei isso. ela a ler e aí pensei, claro, a pandemia foi uma tragédia mundial, né? Mas se não tivesse acontecido aquele momento, eu não teria ensinado ela a ler, eu não teria parado a minha vida para alfabetizá-la, né? E foi uma experiência maravilhosa. Nasceu a Manu, Exato. 27 de fevereiro de 2014. Uau, no dia 27 de fevereiro de 2014, 6 horas da manhã, você estava onde? Estava em casa e ela nasceu às 10 horas da noite. E quando que você foi para o hospital, para a Às 4 maternidade? horas da tarde. Às 4 horas da tarde. Que roupa que você estava vestindo? Era uma roupa de grávida, assim, uma blusa preta e uma calça, talvez bege. Como foi pegar a Manu no braço? Foi na hora ou foi Nossa, depois? foi na hora. Foi o melhor momento da minha vida, né? Eu lembro que eu achei ela pesada, assim, realmente ela tinha 3,4 kg. E foi inesquecível. Tem uma foto e um vídeo desse momento. Que lindo. Eu achei interessante esse negócio de você saber que no dia 18 de dezembro de 1996 Sim. você passou no vestibular para odonto. Para odonto, E Guarulhos. naquela época tinha internet ou era lá Não na tinha. parede? Na parede. Na Ah, uma parede. delícia, né? Como era legal ir na parede, Na né? minha época, Era na lá. parede. Na parede e no jornal, No na Folha de São jornal, é. Paulo. Que legal. E nesse ano de alfabetização, bom, na pandemia, então você teve a oportunidade de alfabetizar bastante, né? Sim, a gente. Daí ela começou lendo uma palavra e terminou a pandemia lendo frases, já escrevendo. Que legal. É, muito gostoso. E quando você lembra da Manu, desde o dia que ela nasceu, que outra memória que vem na cabeça agora? É, vem uma memória que tem coisas incríveis assim. Embora a gente saiba, você sabe, né? Nossa, fala muito isso, e a gente sabe o poder das palavras, né? Eu tive um aprendizado relevante, porque eu, como dentista, já vi muitas crianças caírem e quebrarem o dentinho da frente. Isso é comum acontecer. E a vida toda eu sempre falava para Manu: Manu, você quer andar de patins? Cuidado, né? Cuidado, eu não quero que você quebre o dente. Eu não quero que você quebre o dente. E aí eu falei, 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 falei. O que aconteceu? Quebrou o Ela dente. caiu, quebrou o dente. Então, o dia que aconteceu isso, veio uma série de. Porque eu cuido cada palavra que eu falo, eu já venho trabalhando isso, né? Ao longo da minha vida, justamente por meditar, por entender, né, o funcionamento do. Por buscar entender um pouco o funcionamento do universo. Mas é engraçado que tem. Que mesmo assim eu pensei, puxa, não acredito, eu criei isso, né? Eu co-criei aquilo de tanto que eu falei. Para ela não quebrar o dente. Então, esse foi um momento que não é tão bom, né? Mas que para mim teve um significado importante, inclusive ensino para ela isso, a importância do controle do que a gente fala e do que a gente pensa, e a importância de focar
no que a gente quer e não no que a gente não quer. E já que você falou um momento de dificuldade, fala mais dois. De dificuldade? É uma memória que não foi muito legal, poderia ter sido melhor, ou dificuldade, ou dor, incômodo, adversidade. Adversidades. No trabalho, a gente tem várias adversidades, né? Colaboradores que muitas vezes. Mas um momento específico, assim, aconteceu isso, tanto. O que aconteceu? Bom, o dia que a Manu quebrou o dente, já falei, né? É porque são três, falta dois. O dia que eu soube que o meu pai estava doente, né? Graças a Deus ele se curou, né? Provavelmente o dia do meu divórcio, assim, né? O dia que eu assinei o divórcio também foi um dia marcante, assim, para mim. Faz quanto tempo isso? Faz 7 anos. 7 anos. Bastante. E você lembra o dia? Aproximadamente, não lembro exatamente, não. E eu pergunto para você, você não lembra aproximadamente? Todas as outras perguntas você lembra especificamente? A boa notícia é que isso não é tão relevante mais para você, Não é. porque senão você lembraria com Ai, que bom. precisão. Olha só. E a mente humana, eu estou fazendo perguntas, por exemplo, perguntas aqui que tem 10 anos e você demorou milésimo de segundo para responder. Por quê? Porque é uma memória de longa duração, é uma memória que tem relevância. E quando a gente tem dificuldade, é porque aquilo está sendo restaurado, curado, Ai, transcendido. que ótimo. Já se a dor que era 10 é 2, é 1. É verdade, que É, e aí você não bom! consegue lembrar, Sim. você é aproximado. É. E isso é maravilhoso, porque é um incômodo que com certeza foi um incômodo enormemente grande, mas não é. Senão você saberia os detalhes. Eu perguntei para você que roupa que você tava. Isso tem 10 anos, ou aproximadamente 10, não, tem 10 anos, que nós estamos em março. É. E você diz: "Ah, eu tava com aquela roupa de grávida preta." Tá Sim. como uma pessoa lembra a roupa que está vestindo É. 10 anos atrás, porque tem um impacto emocional muito forte. E a nossa mente, ela guarda os registros emocionais mais sólidos e fortes, com 50 anos, 30 anos, 10 anos, não importa. E a nossa mente trabalha pelas principais emoções. Nós não somos a quantidade de emoções que nós somos, que nós vivemos, nós somos a intensidade das emoções que nós tivemos. Tem uma galera que tem uma dificuldade enorme de relação, por exemplo, com a mãe, com o pai, e diz: "Ah, como que eu vou curar isso? 30 anos, 40 anos, 50 anos." E a boa notícia é que uma única memória com peso emocional maior do que as memórias de dor separadas é capaz de restaurar, ressignificar, perdoar a vida de qualquer pessoa. Estou aproveitando o seu gancho para dizer o poder que a gente tem de ter fortes emoções. Quando você diz sobre a Manu e quando você estava ensinando ela o PA, PA, TO, TO, é pato! Nossa, isso é muito forte, É. que lindo! E é mais uma explicação poderosa sobre o poder que a nossa mente tem e o poder das memórias que nós temos. Qualquer pessoa com bom trabalho de respiração, um bom trabalho de meditação, lembra a vida inteira. Tem uma galera que fala para mim: "Eu não consigo lembrar." Calma, você vai lembrar Tá meditando. tudo registrado, Tudo. Nós, a não ser que a gente tenha Alzheimer ou outra Claro. dificuldade ou distúrbio, nós, todas as memórias estão guardadas. Por mais que a gente queira, eu não quero lembrar, isso é uma máscara, porque estando preparados, a gente vai lembrar. Se você pudesse voltar no tempo, desde o dia que você nasceu até hoje, e Deus falasse para você: "Marina, escolhe um dia para voltar e faz uma coisa diferente." Para que dia você voltaria? O que você faria de diferente? Eu não faria nada de diferente. O que você aprenderia ao voltar nesse tempo, nesse dia? Eu gostaria de ter começado a meditar antes. E gostaria de ter descoberto como ser menos reativa e mais intencional. Mas, de qualquer forma, eu acredito que a maturidade
É necessário ter maturidade também para fazer Sim. isso, mas também um treinamento, né? E nossa mente é atemporal. É verdade que a maturidade nos deixa mais equilibrados, mais calmos, mas também é verdade que nós podemos provocar maturidade 20 anos antes, Exato. 10 anos antes. E a meditação e a respiração é uma das formas de termos uma mente anciã aos 20, aos 30, aos 40. É muito É legal uma isso, né? mente anciã e um corpo jovem, E né? um De corpo preferência, né? Novamente, melhor, né? Anciã, é. melhor, melhor. Por falar nisso, eu te falei, né? Eu tenho o corpo físico com 7 anos a menos. Sim. Imagina se eu dormir melhor. Meu Deus, Meu daí. Deus do céu! Nossa. É muita É energia. muita energia. E o cérebro gera, né? Um campo eletromagnético, né? E o coração, um campo magnético e o cérebro, um campo elétrico, né? Isso é incrível, porque afeta as pessoas em volta. Sim. Se o que que faz você acordar todo dia de manhã? O que que te motiva? O que que te dá força, energia? Fazer diferença na vida das pessoas. Ajudar, com certeza ajudar. Que legal. Ajudar Uau. quem estiver perto, assim, contribuir. Contribuir é a minha principal vontade, assim, contribuir. E curtir, né? Curtir com a minha filha, com a minha família, com as pessoas que eu amo. Mas eu me sinto realizada quando eu contribuo, quando eu senti que eu fiz a diferença na vida de alguém. Às vezes que seja por uma frase ou por um tratamento, por um abraço. Que legal. Metáfora. Se o teu ciclo de vida se interrompesse hoje na Terra e você tivesse a visita de um anjo, a visita mais poderosa e maravilhosa que todos gostaríamos de ter, que é você vai para o céu e Deus te chamasse para o céu hoje e dissesse para você, Marina, deixa uma mensagem para o mundo sobre a maravilha de viver a vida, sobre uma dica, sobre algo poderoso. O que você deixaria para o mundo, uma mensagem de tudo que você viveu até hoje? Eu diria para as pessoas meditarem de manhã e à noite, todos os dias. E não dormirem com o celular ao lado da cabeça. Uau, muito bom. E dentro dessa metáfora, que é uma metáfora, uma analogia, se você morresse hoje e você está em São Paulo, quem viria buscar seu corpo aqui nesse lugar e como seria assim, velório, enterro? Você já pensou nisso, sobre a finitude da vida? Como você acha que seria? Bom, com certeza minha família viria, né? E talvez eu fosse cremado por São Paulo mesmo, porque a minha origem não é aqui, né? Não é lá no sul. E eu acho que eles ficariam, obviamente, tristes, mas eu acho que eu deixei boas memórias assim para todo mundo. E o que você pensa que as pessoas pensariam assim, não, tão jovem, como seria os pensamentos das pessoas que você conhece? Puxa, a Marina morreu. O que você acha que viria na cabeça deles? Eles perguntariam por quê? Porque teoricamente eu tenho cuidado bem da minha saúde, né? Então teria que ser algo muito fora do padrão, assim. O que eles pensariam? Eu acredito que eles pensariam que tudo tem um motivo, né? Tudo tem um porquê. Claro que a gente só se preocupa com as crianças, né? E a minha filha precisa de mim ainda, então eu tenho certeza que eu vou ficar por aqui mais um bom tempo. Com certeza, é só uma analogia. E aí você chega no céu, tem um portal, o portão do céu, e Deus está lá, e aí ele pergunta para você: por que você merece estar aqui no céu? O que você responderia para Deus? Ah, porque uma parte da minha vida, não toda, mas uma parte da minha vida eu consegui ajudar as pessoas e fazer com que as pessoas vivessem melhor. Então, eu sei que eu consegui jogar um glitter assim, um pouquinho no universo, que seja um pouquinho, eu tenho certeza que eu consegui. E quem estaria no céu do lado de Deus se você morresse hoje te esperando? A minha avó e a minha madrinha. Como chama tua avó? Minha avó chama Suzana. Suzana e a madrinha. Maria.
E como você se conecta com a sua avó, Suzana? No dia a dia, né? Ela foi uma grande estilista e ela foi uma mulher muito empreendedora. O empreendedorismo da família vem dela, né? Ela foi uma costureira e ela foi uma das primeiras mulheres a tirar carteira de motorista na cidade dela, em Bauru, no interior de São Paulo. E ela chegou a ter 20 costureiras trabalhando para ela, desenhava vestidos. Então, ela sempre foi o lado empreendedor, do empreendedorismo feminino da família, assim. Então, sempre quando eu estou tomando uma decisão importante, ou que eu estou expressando alguma coisa vinculada à arte, a bom gosto, porque ela trabalhava com a moda, eu sempre me lembro dela. Quando eu estou me arrumando, escolhendo meu look. Nossa, que linda. Vossa Suzana. Vossa Suzana. É, uma memória de entre 16 e 19 anos que vem do além agora, sim. Qual que é a memória da tua juventude? É a minha casa, na minha infância, assim, né? Com a minha irmã, a gente brincando na rua. Isso com 8, 9, 10. É, sim. E com 13, 14, 15? O que que vem na cabeça? Estudando para o vestibular. Com Focada. 12 anos eu decidi que eu queria fazer odontologia na USP e aí eu passei com 17. Ai, que legal. Ah, detalhe, é odontologia na Na USP. USP, de Bauru. Quero aqui. É. E eu já tinha, sem saber, Zé, desculpa te interromper, sem saber, sem nem imaginar, eu praticava a técnica da visualização. Porque eu me lembro que eu deitava todas as noites na cama e eu tinha uma foto, não existia internet, mas a minha mãe tinha me dado, eu tinha visto uma foto, tinha visto uma foto no jornal da faculdade e eu tinha uma foto da porta da faculdade. E eu deitava e me imaginava entrando e assinando o livro de matrícula. E isso aconteceu bem como eu imaginei. Que legal. É uma memória poderosa na tua profissão, um case, um caso assim que foi muito the best. O que você lembra sobre uma vitória na tua vida profissional? Ah, eu lembro de pacientes, vários, né, que quando a gente termina o tratamento choram, me abraçam, né, mas tem um caso específico de um paciente do tratamento do sono, que ele dormia em quarto separado da esposa, já há 5 anos, e até tem um testemunho dele gravado, e ele chegou para mim e falou, olha, eu preciso dormir melhor, né, minha esposa se incomoda muito, dorme em outro quarto, e se eu não voltar, se eu não melhorar, a gente vai se separar, porque... É, foi aí também que eu comecei a pesquisar essa questão de dormir junto, quão isso é importante para a intimidade, né? Tem gente que acha que não, mas é, porque a presença física, ela traz uma intimidade, assim, mesmo que seja só para olhar, entendeu? Que os casais vão perdendo isso se dormem separados, e aí já fica mais irritado, já fica mais irritadiço, mais crítico, né? Então é uma soma de fatores. Mas esse paciente aí, e ele me disse, faz 5 anos que eu durmo separado e é possível que eu me separe se eu não puder voltar a dormir com a minha esposa. E aí a gente fez o tratamento e ele já era mais velho, tinha um filho bem mais velho, de 18 anos. E depois ele voltou, 4 meses depois, a gente para concluir o tratamento, fazer a finalização, e eu vi os exames, falei, olha, você está super bem e tal, como é que você está? Ele falou, eu voltei a dormir com a minha esposa e tal. E inclusive, ela está grávida. E a gente não imaginava que ela poderia ficar grávida, né? E ela tá grávida e é uma menina e vai chamar a Marina. Nossa, que lindo! Ele Que falou. por acaso és tu, né? É, porque ele falou: ó, a gente tem um filho de 18 anos, a minha esposa já tinha mais idade, a gente não imaginava que ela poderia ficar grávida e ela tá grávida. E se não tivesse sido o seu tratamento, eu estaria separado. E agora a gente vai ter um bebê. Nossa, que lindo! 18 anos depois, Não, ele já, exato, 18 anos depois tinha um filho bem mais velho, Que lindo! Então, nesse dia eu vi o quanto que eu poderia fazer bem assim para as pessoas com o tratamento. Que Eu lindo. me emocionei. De tudo que você faz, o que você mais gosta? Do retorno dos pacientes, trazendo boas notícias sobre o quanto eles melhoraram. Quando você olha para sua filha daqui 10, 15, 20 anos, o que você vê? O que você sente? Eu vejo uma menina orgulhosa, feliz, né? E muito preparada assim para a vida. Eu espero que sim, assim. E muito sensível também, que ela é E sensível. se você pudesse gravar uma mensagem de 1 minuto ou 2 para tua filha, que por alguma razão ela possa assistir daqui 10, 20 ou 30 anos, o que você vai falar agora,
O que você gostaria de falar para a Manu? Eu falaria, Manu, entenda que a bondade que está no seu coração, ela é fundamental e você tem que manter seu coração com essa bondade, com esse amor. Mas entenda que nem todo mundo vai ter a mesma bondade para te dar de volta. Então é importante você ter uma proteção para o mundo também. E é importante você meditar todos os dias, cuidar da sua saúde e estar perto de quem você ama e ajudar as pessoas, todas. É, mesmo que nem todas possam te ajudar. Nossa, que linda. É para você, hein, Manu? Que legal. 10 anos agora, né? É. Ela tem 10 anos. Eu tenho uma experiência com ela no momento, assim, muito interessante, porque eu me separei, ela era pequenininha, e eu li um livro que chama Comunicação Não Violenta, né? Que é uma forma de você se comunicar com delicadeza, com empatia com as pessoas, né? E eu acabei incorporando isso no meu dia a dia, junto com a meditação, porque com os funcionários e com minha filha e com todo mundo, né? Para que a gente possa sempre criar um ambiente com harmonia, mesmo quando a gente tem problemas, né? Mesmo quando as pessoas erram, né? E aí a Manu vive assim, eu nunca elevei a voz com ela, eu nunca apontei o dedo para ela, eu nunca, né? Eu estudei para ser mãe, porque eu fui mãe já mais velha, então eu abaixo, converso com ela olho no olho para fazer um reporte, se a gente precisa. E ela acabou, ela é uma menina muito doce, muito meiga, muito fácil de lidar, muito educada e ao mesmo tempo contente, feliz, alegre. Ela não é abafada, né? Porém, na escola, no mundo real, não é assim, né? Tem as amiguinhas, o mundo não é assim, né? O mundo existe bullying entre as crianças, né? Existem professores que eventualmente chamam atenção de uma maneira mais grosseira, né? Independente de onde está, recreacionistas, né? O mundo não é com uma comunicação não violenta ainda, né? E aí ela se surpreende com isso. Então, tudo tem o um lado bom e o um lado ruim, né? Então, esse ambiente seguro que ela vive, que é dentro de casa, essa comunicação que é suave, é Suave. diferente O do que mundo real acontece não é fora assim. de casa. E agora a gente está num momento de criar uma casca protetora. Porque aí ela fala: Mas mãe, eu fui na recreação e a professora falou: Fiquem vocês todas quietas! Eu nunca vi isso, mãe. Por que que o pessoal grita? Eu não vou, mas como que eu vou alterar o planeta, né? E eu falo, não, Manu. Ela falou, eu não vou ficar lá. Não, filha, vamos lá brincar. Tá todo mundo brincando. É como se ela não, como se ela não tivesse uma casca protetora do mundo. Isso é muito importante, né? Porque existem realidades diferentes em locais diferentes. Meu Deus, como seria o mundo se fosse pacífico? Em todos os lugares seria mágico. Marina, linda, maravilhosa, Marina Lara. Obrigada. Tu tem uma energia, mulher. Jesus dá uma Obrigada. porta. Muito obrigada. Executora, comunicadora, empreendedora e mãe. Sim. Mãe é bom, né? É bom demais. Mãe é bom. Querida, fala aí das tuas redes sociais para essas Sim. pessoinhas que estão nos assistindo seguir você também, acompanhar Sim. você e conhecer esse trabalho incrível que você Ah, faz. maravilha. A gente tem o Instagram do Power Doctor, né? Que é o Power Doctor Underline Brasil. Nesse Instagram, a gente ensina dentistas, médicos e profissionais da saúde a performarem melhor nos seus consultórios. Então, a gente treina a secretária, treina como a secretária vai responder no WhatsApp, a gente treina marketing digital na área da saúde, como que o profissional da saúde vai, né, se posicionar nas redes sociais, né, para atrair pacientes que valorizem o trabalho dele. Então, este é o método Power Doctor que tem no Instagram, Power Doctor. E tem a Silent Sleep, né, que é a nossa clínica de tratamento do sono, que é o Instagram também, Silent Sleep Underline Brasil, né, onde a gente faz todos os tratamentos para as pessoas dormirem melhor. E tem a tua A clínica. minha clínica em Porto Alegre, que é uma clínica de saúde e estética do sorriso, Clínica Marina Lara, também lá no Instagram. E para você que está se conectando com esse conteúdo, gente, saúde, sono, meditação, longevidade, se tudo isso faz sentido para você, compartilhe esse vídeo. Curte aí! Ah, e se inscreva
nesse canal, hein? Rumo a 2 milhões de inscritos. Se inscreva aí. Gratidão e até o próximo episódio do Pode Zé. Quero te agradecer. Nossa, que papo obrigada, legal. Conheci obrigada, um pouquinho mais de você. É. Adoro conhecer as pessoas, obrigada. Além do profissional, além das maravilhas que a gente faz. E que mãezona que tu é, hein? Ah, eu sou apaixonada. É. Que coisa linda. Obrigada. Ei, Manuela, super mãe Marina. Sim. Quero te dar um abraço, obrigada, agradecer muito você. Obrigada. Eu que agradeço, que bom Zé. Que você obrigada, tá aqui. Obrigada. Muita luz. Adorei, obrigada. Muita luz. Amém. Amém. Ah! Tá bom, né? Tá bom demais. Gente, obrigada, vamos tirar as fotinhas aqui. Sim, sim, sim.